can't wait to see that one. There we go, splitting the peak, going back door toward Mike. John D'Souza, in his gray and the new red brown truck, piping through a getting crowd and coming out east. It looks like John D'Souza. And getting a backhand barrel at tight. And coming through in the clutch. On the outside, who is this? Is that a Brazil? Yes! Wiggly forces himself out. Wiggly Dantes going pipe by bottom third in the barrel. Chavez can bust out. Receiving a check for $10,000 for Brazil. Wiggly Dantes! Feliz de ter ficado em segundo. A gente sempre busca a primeira colocação, assim, o primeiro lugar, né? Não consegui pegar onda, tipo, tava muito parado, mas eu sei que sempre pipeline vem uma onda boa e esperei por essa onda, consegui pegar essa onda. Kelly pegou duas ondas no começo, ganhou duas vezes seguida agora e o Pipe Master. Isso é muito bom, incrível. Estou muito feliz de ter feito o final aqui, mais um sonho realizado.